pessoal chegando agora, vamos dar um tempinho para chegar mais uma galera. Comenta aí como é que tá o áudio. A live tá bem improvisada, mas estamos fazendo da melhor forma. Me diz se o áudio tá bacana. Ótimo, primeira. Vou esperar só mais alguns segundinhos. Pronto, então vamos começar, né? O intuito é que seja uma live rápida para explicar mais ou menos quais são as principais causas de infarto, que é infarto, para tentar tirar a maior parte das dúvidas, né? Dos temas que a gente colocou, acho que infarto realmente é o que o pessoal às vezes tem mais dúvida e mais medo. É o que leva mais as pessoas a procurarem o cardiologista, né? Na maioria das vezes é o medo de infartar. Principalmente, às vezes já tem algum familiar que já teve algum problema cardíaco. Então tudo isso leva a as pessoas terem uma preocupação maior. Então assim, o objetivo também é desmistificar muito da cultura popular do que é o infarto, tá? Então, o infarto nada mais é do que uma ausência de fluxo sanguíneo para determinado tecido, né? E sem o sangue chegar naquele local, o tecido começa a morrer, o tecido começa a infartar, né? Então, o infarto é a morte celular, né? Devido à falta de oxigenação daquele tecido. E como eu falei agora, né? Qualquer tecido ele pode infartar. Na verdade, a necrose de um pé acaba sendo um infarto daquela localização. Um AVC, um acidente vascular encefálico, ou cerebral, como se chama, também é causado por uma obstrução de fluxo. Então, é um infarto do cérebro. E o infarto agudo do miocárdio nada mais é do que essa obstrução de algum fluxo sanguíneo que leva sangue para o coração, para aquela parede do coração, devido à obstrução, né, de uma artéria de forma aguda, né? E com isso faz com que aquela área não receba mais o aporte de oxigênio e ela começa então a morrer, né? Então, o coração ele tem uma irrigação que pega todas as camadas cardíacas, tem praticamente três artérias principais, na verdade duas que se bifurcam e uma que pega a parte de baixo do coração. E quando ocorre uma obstrução de qualquer fluxo desse, então aquela área que aquela artéria irriga, ela começa a sofrer o processo de infarto e, se não tratado adequadamente, aquele tecido ele morre, né? Então, isso é basicamente o infarto agudo do miocárdio. Como eu já tinha falado, pode acontecer em qualquer órgão, né? Só que os mais comuns que a gente realmente fala, né, que usa essa nomenclatura, normalmente são o coração e o cérebro, tá joia? Então, o principal objetivo aqui é dar sinais de alerta, é você entender quais são os sintomas que você tem que ter uma preocupação maior. Então, como é que a gente diagnostica infarto? O diagnóstico de infarto, ele é clínico e necessita de exames para a gente fazer a confirmação. Mas o principal é você ter aquela dor opressiva no peito. Normalmente o pessoal comenta muito, e fisgada, e pontada. Normalmente esse tipo de sintoma não está correlacionado com a dor de infarto. Para a gente ter uma dor típica, que a gente considera uma dor típica de realmente estar infartando, tem que ser uma dor em região precordial. Normalmente é localizada no peito esquerdo, né? Próximo aqui à região do mamilo. Uma dor de forte intensidade, de caráter opressivo, né? Existe uma correlação bem bacana que um paciente que já falou, que é aquela sensação que uma pata de elefante está. Às vezes ele coloca a mão do peito como se tivesse aquela sensação de aperto. Então todos esses são os sintomas. Então,
quando você começa a sentir isso, o ideal é que você realmente procure a urgência. E só lembrando, pontada, fisgada, dor que dá e passa, que não está muito relacionada aos esforços, não são dores típicas. Então, essas dores, na maioria das vezes, não são dores de coração. Agora, eu sempre falo, na maioria das vezes, porque existem sintomas atípicos, né, que podem ser relacionados ao infarto. Então, eu já vi pacientes infartando apenas com desorientação. Já vi pacientes infartando com dor no hemitórax direito, tá joia? Então, qualquer tipo de dor, principalmente se você tiver um fator de risco, é importante que você vá no hospital para descartar que seja infarto. Mas a dor típica que você tem que ficar sempre atento é essa. E aí, você tendo essa dor, a gente vai partir para os exames para ajudar no diagnóstico. No geral, o eletro é o primeiro exame que você deve fazer, tá? É o exame de triagem. O eletro pode vir normal? Pode. Tá? Normalmente 50% dos pacientes o eletro vem normal, porque tudo é questão, às vezes, de tempo. Se você está num sintoma muito inicial, às vezes nenhum exame positivo. Você tem que aguardar alguns minutos ou até algumas horas para que os exames possam positivar e confirmar o seu diagnóstico. Mas o eletro é, sem sombra de dúvidas, fundamental. Então, no geral, a gente faz o eletro. Se já tiver alguma alteração sugestiva, a gente já parte para o tratamento. Caso a sua dor seja muito típica, aquela dor que você, pô, esse cara está infartando, mesmo que o exame venha normal, não é para dar alta. Então, normalmente a gente repete o exame de eletro, aí vai variar, na maioria das vezes com 1 ou 2 horas a gente tende a repetir, e pode pedir os marcadores, né, um exame de sangue, que são muito fidedignos. Dentre eles, o principal que a gente solicita é a troponina. Com esses exames, você consegue fechar o diagnóstico em praticamente 100% dos casos. Agora, existem alguns tipos de infarto que a gente tem que ter um cuidado muito importante, tá? Que é principalmente o infarto quando você tem uma oclusão total da artéria, que é um infarto com supra, que é um achado no eletro que a gente vê, e esse cara tem que ser tratado o mais rápido possível. Na maioria das vezes, em 12 horas, se você não tratar esse cara, ele vai ter repercussões importantíssimas, né? O risco dele morrer vai ser muito alto ou de ficar com sequela. Então, o eletro, daí a importância do eletro, porque você também consegue distinguir quais são os casos que você vai precisar de uma urgência maior e outros de uma urgência, assim, não tão imediata, né? Você consegue esperar, às vezes, 24, 48 horas. E o porquê disso? As pessoas acham que você vê aquela plaquinha de gordura na artéria e ela vai crescendo, crescendo, crescendo até obstruir e infartar. Não funciona dessa forma. Na maior parte das vezes, existe uma placa, que é uma placa às vezes nem tão grande, né, que tá localizada na artéria, que inicialmente não dá sintoma algum, e essa placa, de uma hora para outra, ela se quebra, ela se rompe. Quando ela se rompe, aqueles fragmentos da placa vão para um local mais fino e acaba obstruindo. Além disso, quando ela rompe a placa da artéria, aquele local que rompeu, o seu corpo acha que é um ferimento, como se fosse na pele, e começa a entupir de plaqueta lá, com o intuito de cicatrizar aquela região. Só que a própria cicatrização, né, o acúmulo de plaquetas, é um negócio extremamente desordenado e acaba ocluindo a artéria. Então, não tem essa visão que, por exemplo, existem pessoas que querem fazer exames, às vezes assintomáticos, querem fazer exames para detectar entupimento de artéria. Infelizmente, a maior parte dos infartos são de obstruções, são de placas moderadas, que no geral a gente nunca vai conseguir dar o diagnóstico. Então, essa ideia de que a placa vai crescendo, crescendo até entupir, isso na maioria das vezes não acontece. O que acontece realmente é essa quebra da placa de gordura, e aí o mecanismo de plaquetas, ocorre a obstrução do vaso por inteiro, e aí causa o infarto. E esse infarto é o mais preocupante, que é o que eu falei, que é o infarto com supra, da oclusão total. Esse cara vai ter que fazer o cateterismo,
no mais rápido possível, né? De preferência imediato, porque quanto mais tempo aquela área que aquela artéria irrigava fica sem oxigênio, aquele músculo vai morrendo até realmente perder totalmente a viabilidade. Agora, a coisa boa é que quando você realmente trata, você tem um tratamento aí em torno de 2 a 3 horas, em boa parte dos casos você consegue recuperar o fluxo, você consegue recuperar a função do coração naquela área. Então, por isso que aqui a gente fala que tempo é músculo. Então, infarto, o principal é o diagnóstico mais precoce possível e o tratamento também o mais precoce possível. Tá joia? Existem outros exames que podem auxiliar? Existe sim. O ecocardiograma, tá bom? Fora o eletro e a troponina, o ecocardiograma ele também pode auxiliar bastante no infarto. No geral, não o Consupra. Consupra, basta o eletro, deu o diagnóstico e já faz o tratamento. Mas em casos mais duvidosos, por exemplo, existem algumas doenças que a própria troponina, que é o marcador de infarto, ela pode positivar e você não está infartando. Então, se você tiver dúvida, faz o eco. Você consegue avaliar melhor a parede do coração, ver se tem alguma outra comorbidade que justifique aquilo, mas é um exame auxiliar. O principal, realmente, nesse caso, vai ser o diagnóstico clínico, o eletrocardiograma e, em alguns casos, o marcador de necrose, dentre os quais a troponina, tá bom? E em relação ao tratamento, vai variar bastante. Em casos agudos de infartos com oclusão, aí você realmente vai ter que abrir a parede. E aí você tem que fazer um cateterismo cardíaco para identificar a lesão que está entupida e posteriormente, no mesmo momento do cateterismo, fazer a angioplastia. Cateterismo, inclusive, é uma coisa que as pessoas têm muita dúvida, porque às vezes até falam, não, eu já fiz um cateterismo e colocam isso como sendo já um paciente cardiopata. Cateterismo é um exame. Tá? Cateterismo não é cirurgia, cateterismo não é um procedimento, ele é um exame invasivo, que o intuito dele é colocar um fiozinho pelo seu braço ou pela sua virilha e até o coração e jogar um contraste para a gente poder ver todo o trajeto da artéria. E aí, por via de cateterismo, você faz os procedimentos invasivos, dentre eles a angioplastia, que aí sim é colocar o estente, né, naquela onde está obstruído. Sempre vai ser estente? Depende. No infarto agudo, sim. O intuito é sempre colocar o estente para abrir a artéria e retornar o fluxo na maioria das vezes. Mas às vezes é um entupimento que não é de 100%, não é uma oclusão, é um entupimento importante, grave, mas que não está levando a uma oclusão. Isso aí vai variar, se a gente pode utilizar a cirurgia, pode fazer angioplastia. Então, esses casos, normalmente, a gente espera em torno de 24 a 48 horas para tomar a conduta necessária. Tá joia? Então, é basicamente isso. Depois que você infarta, você tem o tratamento. E aqui é onde também as pessoas, às vezes, têm muitas dúvidas. A primeira dúvida é, os remédios vão ser para o resto da vida? Vão. Você infartou, você vai tomar uma gama de medicações e as medicações tendem a ser para o resto da vida. Por quê? Qualquer lesão na sua parede, do coração, o seu corpo, ele entende de várias formas e que, de certa forma, no longo prazo, acaba lhe prejudicando, fazendo o coração crescer. Então, as medicações têm esse intuito de impedir que o coração cresça. E como você já teve uma lesão, as medicações tendem a ser para o resto da vida, a não ser alguma contraindicação, alguma reação ao remédio, que aí a gente tem que suspender. Mas, na maior parte da vida, não para. Outra coisa que as pessoas confundem muito é separar remédios de coração e de pressão. Para você ter uma noção, boa parte dos remédios de pressão, eles servem para o coração também. Então, não existe mais essa diferença. Um exemplo disso é o enalapril, a losartana. Todos esses remédios, eles funcionam tanto na pressão, quanto nessa proteção ao coração para impedir que ele cresça. Então, depois que infartou, às vezes mesmo você com pressão normal, você vai ter que tomar enalapril, você vai ter que tomar a losartana. Obviamente a gente fica com um cuidado maior, porque esses remédios podem causar uma hipotensão, uma pressão mais baixa, e aí a gente tem que saber tatear e dosar de uma forma adequada. Mas mesmo que você não tenha pressão alta, você vai manter esses remédios, e esses remédios vão funcionar especificamente no coração. Então tem que ter essa visão. Alguns outros remédios que a gente utiliza para infarto, a gente não utiliza o resto da vida, como clopidogrel, a gente utiliza por um curto
curto período não, por um período um pouquinho mais prolongado de um ano, mas em alguns casos a gente utiliza por tempo indeterminado, mas na maior parte das vezes apenas por um ano, tá joia? Mas as medicações vão ser para o resto da vida. Não se suspende, porque o risco de você ter um novo evento, ele acaba sendo muito alto, e quanto mais eventos de isquemia, de infarto, seu coração não aguenta, não é verdade? Fora isso, dependendo da sequela que você teve no seu infarto, existem algumas medicações complementares que a gente tem que fazer uso. Então, o infarto, ele funciona realmente, ele acaba matando a parede do coração. Então, todo mundo que às vezes já tem um familiar que infartou, primeira coisa em relação a esse familiar, tem que saber se foi um familiar de primeiro grau, se é um paciente, se é pai, mãe ou irmão, e se ele infartou jovem, tá joia? Porque o que acontece às vezes? Ah, doutor, meu avô, ele faleceu com 80 anos de infarto. Então, eu vou ter um risco aumentado também? No seu caso, não. Porque com 80 anos é uma doença esperada já da própria idade. Mesmo pessoas que não têm fator de risco nenhum, mas com o passar do tempo, as artérias vão ficando mais calcificadas, vai se formando mais placas. Então, de certa forma, é uma doença esperada para a idade, então não aumenta o seu risco. Agora, se você tem um irmão que ele infartou com 40 anos, ou então um pai que infartou com 50 anos, uma mãe que infartou jovem, então você realmente tem que ter um cuidado maior. Nesse caso, a gente sempre solicita o perfil lipídico desse paciente para tentar dar o diagnóstico e tentar avaliar se tem uma doença chamada dislipidemia familiar, quando o colesterol é sempre muito alto, mesmo o paciente às vezes sendo magrinho, não tendo nenhum outro fator de risco, não fuma. Então, você tendo um colesterol, às vezes, muito alto, você pode infartar jovem, tá joia? Então, em relação ao fator genético, é importante você ter ciência disso, tá? Se teve algum familiar seu de primeiro grau que infartou jovem, teve um infarto ou um AVC, então fique atento, tá? Outra coisa importante, e após o infarto, posso fazer esforço? Isso aqui vai depender muito da sequela que você teve. No geral, se você teve um tratamento muito rápido, você, por exemplo, aquele cara que às vezes já está próximo de um hospital de referência, que você infartou, teve o diagnóstico na primeira hora e em menos de 3 horas fez a angioplastia, era, por exemplo, na parte de baixo do coração, na parede inferior, normalmente os infartos não são tão, tão grandes. E aí você fez o tratamento, depois que passou o tratamento, está tomando as medicações adequadamente, a gente faz um eco, a função do seu coração se mantém normal, acaba que você vai ter uma vida praticamente normal. Então, não existe restrição de esforço para você fazer. É muito comum, às vezes, alguns pacientes, principalmente na escola mais antiga de cardiologia, o médico chegava e falava, você não pode levantar 3 quilos, 2 quilos, 5 quilos. Tentava determinar quanto de peso o paciente poderia fazer ou não. Hoje em dia, isso não existe. Tá joia? Inclusive, até pacientes que tiveram sequelas importantes, a gente tenta fazer o que a gente chama de reabilitação cardíaca, que faz com que você tenha uma capacidade de fazer mais esforço. Então, não existe um peso específico que você tem que fazer ou coisa do tipo. A gente avalia a função do seu coração e a partir disso é que a gente vai tentando fazer essa reabilitação cardíaca para que você tolere o máximo que você aguentar, porque não é porque você infartou que você vai ser um inutilizado. A gente sempre tenta fazer com que você tenha a vida mais normal possível. Em alguns casos, a gente consegue. E é como eu falei, principalmente se teve um tratamento muito precoce. Se tiver um tratamento muito precoce, muito provavelmente você vai ter uma vida normal. Você vai tomar suas medicações, vai fazer seu acompanhamento, mas não vai ter restrição nenhuma, tá? Então, é basicamente isso. Foi bem rápido, mais ou menos o que a gente estava esperando, em torno de 20 minutos. Eu vou ver algumas perguntas aqui que vocês falaram, mas podem fazer mais, tá bom? O intuito dessa live é realmente você estar ciente dos principais sintomas, ter uma noção de quais são os principais fatores de risco, para que quando você sinta alguma coisa, você procure imediatamente seu cardiologista para que o seu resultado seja sempre melhor, tá joia? Existe diferença entre infarto em mulher ou em homem, algum sintoma?
Existe sim. Mulheres, às vezes, tendem a ter sintomas mais atípicos. Então, às vezes, é aquela paciente que tem um sintoma, às vezes, com uma leve dor, às vezes tem uma desorientação, tá joia? A dor, que na maioria das vezes é na região precordial, às vezes começa a ser uma dor epigástrica, ou então uma dor, apenas uma dor no peito. Então, mulheres podem ter mais sintomas atípicos, sim. E, no geral, a gente sempre tem um cuidado maior. E, principalmente, inclusive, acho que eu já comentei isso em algum outro texto, alguma outra live, as mulheres tendem a tolerar mais dor. Isso é fisiológico, elas conseguem aguentar e, às vezes, tem aquela tendência a cuidar mais dos outros do que dela mesma e vai deixando pra lá. Então, a gente sempre tem, mesmo sendo um sintoma atípico, a gente tem que ter um cuidado maior em mulheres, tá? Quando faz o ECG e dá isquemia e depois faz os exames, dá no limite e depois de 6 horas está normal. Ó, varia bem. O eletro, ele dá sinais de isquemia, tá? Agora tem que ficar atento com esses laudos automáticos. Os laudos automáticos são muito ruins. E principalmente alguns laudos de telemedicina, que são horripilantes. Então você tem que ter muito cuidado em relação a isso. Mas existe uma característica de o seguinte. Quando você tem uma alteração dinâmica do eletro, então, por exemplo, você faz o eletro na hora e tem uma determinada alteração. Depois repete o eletro e essa alteração sumiu, voltou ao normal. Isso é problema. Isso é o que a gente chama de alteração dinâmica de ST e, na maioria das vezes, isso significa um alto risco de você ter infarto nas próximas 48 horas. Mesmo que o exame de sangue dê normal, esse paciente tem que fazer o cateterismo para tirar a prova dos 9. Então, esse paciente que tinha um eletro de um jeito, depois mudou o eletro, esse cara tem que ir para o CAT. Ele é um alto risco até que se prove o contrário. Minhoca também é um infarto? Minhoca, na verdade, é uma abreviatura para um infarto com supra, né, sem com as artérias limpas. Tá joia? Existem algumas doenças que podem fazer isso. Existem espasmos na artéria. O que é isso? Às vezes a artéria não tem nenhuma obstrução, mas ela simplesmente fecha do nada. Existem algumas doenças, como uma doença mais rara, que também acomete mais mulheres, que se chama síndrome de Takotsubo, é um nome feiozão, mas que é a síndrome de coração partido, que em algumas mulheres, elas podem ter uma alteração de eletro sugestiva de infarto, quando você faz o cateterismo dá normal, só que o que chama atenção é que uma banda do coração dela não para de bater. É uma síndrome bem rara, mas às vezes a gente vê, principalmente quando você tem um estresse muito grande. Tá? Então é um problema mais sério, você sempre tem que investigar, às vezes trombos. Minhoca é um quadro desafiador para cardiologia. Sopro é grave? Depende do sopro, tá joia? O que é o sopro? É um som que a gente escuta quando a gente coloca o estetoscópio e é como se fosse realmente um sopro. Começa a soprar o seu coração. Então, nesses casos, a gente tem que dar o diagnóstico. Existe sopro inocente, que é um sopro fisiológico, que é um sopro que não tem nenhum problema, e existe um sopro por problemas valvares, por exemplo. E também existe o sopro por problemas secundários ao infarto, que são quando aquela parede morre, fica muito friável, fica muito fininha e de repente ela rompe. É o que a gente chama de CIV pós-infarto, que aí começa a aparecer um soprão no seu coração e aí é bronca. É um caso cirúrgico de urgência e o risco de morte é muito alto. Mas sopro não necessariamente é problema, tá joia? Vamos lá. Quem tiver mais perguntas pode colocar. Pressão de 15 por 7 e os batimentos 42 é preocupante? 42 tem que avaliar, viu? É muito baixo. A pressão é uma pressão limite, é um pouco mais alta, mas não lhe coloque nenhum risco iminente. Agora, os batimentos 42 são batimentos muito baixos. Nesse caso, o ideal é fazer um eletro para avaliar, mas não é comum ficar com batimentos abaixo de 50, não. Minha mãe infartou aos 72 anos, veio a óbito. Minha família tem histórico cardíaco, eu fui diagnosticado com arritmia cardíaca. Pode ser familiar? Ó, como eu lhe falei, infarto, um familiar seu infartar com 72 anos é comum, né, da própria idade, tá joia? Aí tem que ver se ela era diabética, se fumava, às vezes outros fatores de risco foram que causaram isso. Nesse caso, não é genético, tá? Pra avaliar todo o seu histórico cardíaco familiar, tem que ver que tipo de doenças eles tiveram, porque pra você realmente ter um histórico familiar positivo, né, você ter um risco aumentado, tem que ser histórico de infarto mesmo, infarto ou AVC. E a arritmia cardíaca qualquer pessoa tem, então tem que ter o diagnóstico preciso. O ideal é sempre você, quando você procurar o seu cardiologista, ele lhe informar sobre tudo. Dá o nome para a arritmia tem milhares, tá joia? A maior parte delas são benignas, não tem problema.
Mas quando você tiver com o seu cardiologista, tire todas essas dúvidas, justamente para às vezes não achar que você tem algum problema mais grave. E às vezes não tem nada demais. Boa noite, doutor. Coração é traiçoeiro. Perdi meu irmão há 8 meses. Um infarto fulminante. Tinha 29 anos. Primeiro, meus pêsames. O coração realmente é bastante traiçoeiro. É um órgão que a gente se preocupa demais. Justamente por causa disso, porque às vezes ele não dá sinal, e a gente faz todos os exames normais, e às vezes o cara infarta uma semana depois. Então, no seu caso, realmente, eu recomendo que você faça um check-up de rotina para avaliar outros problemas. Evite qualquer fator de risco relacionado ao estilo de vida. Então, não fume, seja ativa. Evite obesidade. Tudo isso vai reduzir o seu risco. Agora, o fator familiar, se você herdou, não tem como a gente tirar. Você tem como realmente evitar esses outros para que eles não se somem e aumente mais ainda o seu risco de infartar jovem, tá? Mas tem que ter realmente cuidado. O coração é muito traiçoeiro. Qual o tempo limite após o infarto para se administrar a metalise? Metalise é uma das medicações que a gente faz para tentar abrir a artéria. Na maioria das vezes, no infarto com supra, até 12 horas da maior dor, né, do momento mais crítico. Só que o maior benefício dela é próximo às 3 horas. Depois desse período, a gente tem que avaliar muitas coisas. Se o paciente persiste com dor, tem que avaliar o eletro, se já tem uma área de necrose muito grande. Então, tem vários fatores que a gente vê. Mas, no livro, até 12 horas. Pós-Covid, tem visto casos de arritmias, transístole? Muito. O Covid, em alguns casos, ele pode levar a miocardite. E essa miocardite é uma inflamação no músculo do coração. E a própria inflamação pode levar essas extrasístoles. Agora, extrasístole não é uma doença grave. Normalmente são arritmias comuns, arritmias benignas, tá certo? Então, na maior parte das vezes, a gente só observa. Se der muito sintoma, a gente pode fazer algumas medicações que ajudam a aliviar, mas ocorre sim isso pós o Covid. Vamos tentar ver mais aqui. Oi, boa noite, doutor. Quando a pessoa escuta o coração batendo pelo ouvido, tem problema? Não, na maioria das vezes não. Isso é muito comum, principalmente à noite, né? Quando você tem um silêncio muito grande, e principalmente se você tiver algum grau de ansiedade ou tiver utilizado uma grande quantidade de café, algum estimulante, porque aí o coração ele pode realmente bater mais forte e você acaba sentindo ele tanto no peito quanto às vezes escutar ele pelo ouvido. Tá, joia? Mas não é uma coisa rotineira. Agora, se persistir esses sintomas, é bom uma avaliação cardiovascular. Às vezes tem algum outro problema por trás que possa estar causando isso, tá bom? Batimentos acima de 140, pode ser algum problema de coração? Pode sim, tá? Não é normal você estar em repouso com os batimentos de 140, não. Existem algumas arritmias que podem levar a isso. Existem algumas doenças que não são cardíacas, mas que podem estar fazendo o coração bater tão rápido, tá? Então, batimentos em 140 é importante uma avaliação cardíaca, tá? Quando faz a aferição da pressão no hospital, dá alterada, mas em casa dá normal. Por que isso acontece? Isso é o que a gente chama de hipertensão do avental branco. É um estímulo neurológico, tá? Não muito explicado, que faz com que sua pressão suba. Você não precisa de remédio por causa disso, tá, joia? Mas tem que ter o diagnóstico preciso. Nesse caso, você tem que fazer ou um MAPA ou um MRPA para confirmar que você não é hipertensa. E a partir disso, a gente faz orientação apenas de observar, tá, joia? Às vezes, a ansiedade e nervosismo também pioram isso. Mas mesmo às vezes você não estando nervosa, ou pelo menos não está se achando nervosa, isso pode acontecer. Qual é o batimento normal? O batimento normal ele fica em repouso entre 50 e 100 batimentos. Esse é o batimento normal. Agora entenda, por exemplo, se você faz uma atividade física, você tem que acelerar seu coração, porque seu corpo precisa de mais oxigênio. Então isso é normal no esforço ele acelerar. Então, basicamente isso, tá bom? Então galera, a gente já vai com 30 minutos. Eu acho que é um tempo bacana de live. Espero que tenham entendido essa live vai ficar gravada, eu vou disponibilizar ela no, nos stories.
Nos stories não, no feed, tá bom? E também no YouTube. Tem mais uma perguntinha aqui rápida. Fibrilação atrial. Fibrilação atrial é um tipo de arritmia, tá? Pode causar tonturas em idosos? Podem muito, tá? Muito, muito mesmo. Pode causar tontura, pode causar desmaio, pode causar o coração acelerando. É uma doença bem, bem chatinha. E os remédios apenas impedem a formação de coágulos? Ó, curar a arritmia... Hoje em dia existem alguns tratamentos para alguns pacientes selecionados, mas nunca é cura completa. A gente tem que avaliar se existe alguma cardiopatia estrutural. Mas quando você tem uma fibrilação atrial crônica, o remédio é sim para não formar coágulo dentro do coração e para controlar os batimentos para que eles não batam rápido demais. Tá? Essa é a base do tratamento, porque o que mata na fibrilação atrial é você formar coágulo dentro do seu coração. Então é por isso que você usa um anticoagulante. Pronto, pessoal. Então, quero agradecer a presença de todos. Eu acho que foi bem, bem bacana. Muita gente participou. Uma média aí de sempre acima de 40 pessoas. Então, fico feliz, tá bom? E essa semana vai ter mais, porque tiveram vários temas que o pessoal colocou nas caixinhas. Então, vai ter hipertensão arterial, vai ter algumas arritmias, fibrilação atrial tá entre elas, tá bom? Vai ter muita coisa, tá certo? Então, forte abraço a todos. Espero que tenham gostado. E depois eu vou disponibilizar isso no feed do Instagram. Então, abraço a todos.